E tô achando bom essa reunião aqui. Sempre marca presença? Eu gosto daqui. Um histórico do senhor enquanto trabalhador, fale aí, o senhor lida em quê? Ainda está na ativa ou já aposentou, está parado? Estou parado, apesar de que estou com 2 anos que eu tinha um problema e me operei. Problema de saúde? Pô, aí eu me operei, aí não estava trabalhando mais não. O senhor frequenta sempre as reuniões aqui? Todas elas, todas que tem eu estou aqui. Gosta? Eu gosto daqui. Obrigado.